sei que todo mundo fosse filho de Papai Noel. Já faz tempo que eu pedi, mas o meu Papai Noel não vem. Com certeza já morreu. Adoro o otimismo dessa música. Por algum milagre divino, minha mãe até hoje não colocou nenhum CD da Simone de Natal. Puta merda, como é que eu gostava disso quando eu era criança? Que troço horrível. Quando a gente é criança, as coisas parecem muito mais gostosas, né? 180 calorias! Fudeu meu dia na academia hoje, essa merda. É, hoje eu finalmente voltei pra academia, pra musculação. Eu odeio musculação, mas eu já falei que eu tenho vontade de ser bombeiro. E eu sou muito fraca. Eu não consigo fazer duas flexões. Então eu resolvi já começar a malhar bem antes pra não ficar muito em cima da hora. Pra ver se eu fico forte, né? Eu não tenho vontade de emagrecer, ficar gostosinha, né? Eu tô bem assim, gordinha. Não me incomoda, não. Mas eu preciso ficar forte, né? Pra conseguir dar conta do concurso. Vamos ver até quando vai durar minha paciência pra academia. E depois da confusão que foi meu último vídeo, voltamos à programação normal. Ou quase normal. Tenho escutado gente enchendo meu saco. Você tem que falar pra namorada virtual que ela está sendo chifrada. O que, que eu tenho com isso, gente? Eu já excluí os adolescentes das minhas redes sociais. Eu não quero nem lembrar que esse povo existe. Como diz no Rei Leão, passado pode doer, mas a gente aprende com ele. E falando em doer, mataram meu gatinho preto, atropelado. Ele aparece no começo de um vídeo meu, que eu gravava com uma webcam bem porca. Ele sentava na minha cadeira preta e às vezes, quando eu morava com a minha tia, e às vezes eu não enxergava ele, eu quase sentava em cima dele, coitado. E foi horrível, a rua cheia de sangue, o motoqueiro passou em cima da cabeça dele, o olho soltou pra fora. Meus tios com a roupa toda suja de sangue, chorando por causa dele, sabe? Na boa, que bom que eu não vi quem foi o motoqueiro que matou ele atropelado. Porque senão eu tinha quebrado o capacete do cara de porrada. Eu tinha pegado a cara dele esfregado no chapisco assim. Eu entendo que fatalidades acontecem. Às vezes você tá numa estrada e o animal é um bicho irracional. Você não sabe o que ele vai fazer. Às vezes ele aparece assim na pista e você não consegue frear. Mas cara, você matar um bicho numa cidade, num bairro residencial. As pessoas aqui, os jovens aqui, correm muito de moto, correm muito de carro. Todo um bando de filho da puta. Porque é muito estupidez você correr tanto assim de moto que você não consegue desviar de um bicho. Você não consegue parar. Esses dias mesmo eu tava andando de carro, eu devia estar 30 por hora aqui no máximo. Tava a mãe com criança assim na rua, perto da árvore, criança de um ano e pouquinho, aprendendo a andar. A criança de repente veio andando na frente do meu carro. E eu consegui parar, porque eu tava muito devagar. Se eu tivesse acima de 40 por hora, que é o que o pessoal aqui costuma correr, eu não sei se vocês estão escutando o barulho dos carros, eu não sei o que eles passam aqui. Se eu tivesse acima de 30, 40 por hora, eu tinha passado em cima de uma criança de 2 anos com uma Toyota. Isso não seria legal. Mas infelizmente não é todo mundo que é responsável na direção. Então o negócio é o seguinte, eu acho que o motoqueiro que matou meu gato atropelado era um gato preto, então tomara que ele tenha 7 anos de azar. É, eu acho que deve ser um filho da puta infeliz, que tem um pinto pequeno e é broxa. Então ele desconta a frustração dele ser um frouxo acelerando a moto dele. E porra, eu fiquei com muita dor dos meus tios. Eles têm mais de 80 anos e o gatinho dormia junto com eles no pezinho da cama deles, fazia companhia. Eles estão tristes pra caralho. Uma bosta de fim de ano. Mas é Natal, a gente tem que ficar um pouco mais animado. Eu já falei tudo que eu tinha que falar do Natal no meu último vídeo. Último vídeo sobre Natal no ano passado. Não tenho muito a acrescentar, não. Eu andei vendo esse ano uns vídeos sobre amigo oculto. E aqui na nossa família, a gente no Natal faz amigo oculto. Ou amigo secreto, ou amigo invisível. Seja lá qual a nomenclatura que você use. Porque tem sempre um paulista chato ou um carioca mala sem alça pra falar: não, não é amigo oculto, é amigo invisível. Não, não é amigo invisível, é amigo secreto. Foda-se o nome que você usa, caralho. A gente faz isso em casa. Mas é aquela velha história, né? Amigo oculto, secreto, invisível é uma bosta. Porque mesmo que a gente coloque, ah, o presente é entre 50 e 100 reais, tem gente que dá presente de 30 conto pra nós, a gente sempre se fode. Quem nunca se fudeu em amigo secreto, ou quem nunca sacaneou amigo secreto, que atire a primeira pedra. Eu saio com meu pai, então o presente dele vai ficar um pouco mais de 100 reais. Ah, mas é meu pai, ele merece, é o melhor pai do mundo. Então eu dou de bom grado. Fim do ano também, eu acho que eu vou ficar
nessa cidade porca. Natal eu sempre passo com a família, Réveillon eu não arrumei programa nenhum. Então talvez eu fique aqui mesmo. Se pudesse eu ficava em casa, à toa, dormindo na internet, jogando. Eu não sou uma pessoa muito sociável, eu não estou muito animada. Mas de qualquer forma, eu espero que vocês todos tenham um Feliz Natal e um ótimo Ano Novo. Se você acredita em Jesus, que Jesus renasça no coração de vocês, que a esperança, as boas energias do novo ano encham a sua casa de paz e o seu coração de amor. Que vocês tenham um ótimo Natal, um fim de ano muito louco, um Réveillon maravilhoso e que aproveitem 2012, porque 2012 o ano acaba. Quer dizer, o ano não, porra, o mundo acaba em 2012. Então vamos aproveitar. Eu não vou fazer promessa nenhuma pro ano que vem, porque... não. A gente nunca cumpre promessa de fim de ano. No ano passado eu consegui emagrecer 12 quilos. Esse ano eu fiquei parada, eu engordei os 12 quilos de novo. Eu só me fudi em concurso, eu só me fudi sentimentalmente. Então... tiririca, pior que tá, não fica. A menos que eu morra. Mas como o mundo vai acabar, então eu vou morrer. Então talvez continue ruim assim. Ou não, vai que eu ganho na Mega Sena da Virada. Se eu ganhar na Mega Sena da Virada, o mundo vai acabar em 2012, eu vou ficar 2012 vivendo de putaria, gastando dinheiro. Aí eu endivido bastante, acaba o mundo e eu não preciso pagar as contas. Aí o mundo não acaba e eu me fodo. É isso aí, minha gente. Até o ano que vem. Essa piadinha batida do caralho. Me dê um presente de Natal, inscreva-se no meu canal e clique em gostei. Porque o meu Papai Noel tá com o saco muito vazio, então me dê isso de presente, por favor. E é isso aí. Ótimo fim de ano. Que ele seja muito melhor que o meu. Tchau, tchau.